thank you all for taking out the time to join us today to celebrate the unveiling of the certificate of our accreditation, JCI for Hospital Standards. Ahora como ministro de salud público, nos estamos sumamente contento y orgulloso que oficialmente IMSAM ha recibido su Joint Commission International Accreditation, una acreditación de renombre mundial. También IMSAM está ahora reconocido como un instituto, un hospital que está allá y acreditación aquí que no solamente está WAC. Qualidade de cuidado e serviço, senão também da UAC e segurança para o paciente, mas também segurança de empregado, que está oferecendo serviço para o nosso paciente. Eu quero dar um bonito momento, hope, emocional para o senhor Reiner e o seu time, que traz anos largos para o processo, para o projeto aqui, para a acreditação aqui, que põe um standard novo para a qualidade de cuidado e serviço na Aruba, e pensei também no nome do governo. Nós estamos sentindo-nos mais honrados, contentos e sumamente orgulhosos de por a compartir um momento histórico e especial aqui com o senhor Reiner e também seu staff e personal. E também durante nosso speech, nós a dar um reconhecimento na ex-ministra, especialmente o senhor Boshi Weaver, que está tendo coragem e determinação e visão no momento que está forma parte do gabinete Odebert 3 e 4 para assinar vinco e projeto de IMSAM com a UE. A resultado de um sumamente exitoso que brinda um nível e qualidade de cuidado e serviço hope alto, que nós estamos orgulhosos como governo de Uber, nos quero felicitar senhor Reiner e felicitar cada de trabalhadores que há hope tempo, hope energia, hope esforço de inteira trajetória com a UE. Oficialmente nós estamos finalizando esta saque com a acreditação aqui de renome mundial com a JCI. Está bem, IMSAM? Today is one of the most emotional days that I have ever gotten in my career. I can really explain to you that in almost 40 years of treating patients, I have had many emotional moments. This one surpasses every single one of them. AWE nos ha desfilado a certificate de JCI accreditation for hospital standards. That means esse que mean que nos awardo investigar do de um comitê de JCI durante 5 dias, 8 horas por dia, nanga check tour nos edifício e construção e qualidade de construção, pero também e segurança. Que lo passa se tem um fur, um brand, com o nosso sistema não também beveilig nosso paciente, pero também nosso empleado, com nossa dona serviço, com nosso paciente não tá vado informar over de não problema, não maleza, que co nos explica não e com nossa check co não a compreender lo que nos termen com nanta sintinas mes e kiko ta e maneira que nos ta zorg ku tur pacient ta wordo trata maneira mes de ta e no over behandeld ni under behandeld sei nanta cosa di e sumamente alto calidad pa bo llega na saki. IMSAM ha dimostrato che un team dedicato, un team determinato, un liderazgo di perseveranza e consistenza, lo quale, sin duda, è l'ingrediente necessario per l'esito. Non ha giudicato arriva 1.200 punti. 16, ha 5 punti cardinali come non magera. Magera un di non, l'ubida. End of discussion, nothing must survey. Eta stop ei nang, o tingu kumisa di novo. Sei tauta undi e pregunta na ma grandi, kule uno stava llega. Well, sei no tauta di ningun problema. Di ture punto nang, tauta di 24 punto, ku nos no ammit completamente. No ku nos afaia, pero ku nang tahaia ku nos mister skibie un tiki miho. Well, sei che mi
24 di 1200 da 2%, che meno 98% si passa sin qualche problema. E sei un safer comité che era se me lo hale nel collegio, mi lottava da birra professor cava, mi sta hopi orgoglioso di avere team qui, perché che a me por guia e processo, mi por tratta di motivare gente, mi por sostenere nel momento in cui sta hopi difficile, però non tinku hasie, a me no pa hasie pa nan, lo cusima hasi, cada documento mi ha revisato. Per soprattutto la mia firma, con la baudi di cada un di noi, per essere autorizzato. Che la fine di dia, a me te sun con la carga e responsabilità. E per sei mi ti avvisa, da hopi orgoglioso di vettima qui. E mi ti desea un futuro brillante di oro. Ora un paciente con cancer, vuole diagnosticare e dopo di sia un'operazione o un trattamento con medicina e Mr. Haya Bestrale sa che un parte di sua terapia ora non drenta chi den ora non passa e drempa chi den la Mr. Haya è sentito here they're going to make me better a chi non ti aiuta a mi cura. Spasei sakita e hall of hope che nang bota haya speranza ku bota bai cura completamente. Nota logra sempre, mara tava de verdade, pero nos quedo un abo tur sentido ku nos nota bai abusa e over treatmo si nos sa ku nota bai ayuda, pero ora nos tin speranza, nos ta bai full out pa ayuda nos paciente pa e bira bom a trobe. E sei tal loco, imsam ta parape e tu trajador na imsam. E mi ta hopi orgulhoso awe di nos tipo.